Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Na aula de hoje eu vou ensinar para vocês essas duas aplicações em crochê, a da folha e da flor, e também como aplicar a pérola. Fica bem delicado o trabalho, fica bem bonito. Vocês usem de criatividade para usar aonde vocês quiserem, ok pessoal? Bom, vamos dar início à nossa videoaula de hoje então. Nós vamos iniciar primeiramente a execução da folha. Eu vou colocar aqui uma argolinha na agulha e vou subir 5 correntinhas. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco. Vou introduzir a agulha na primeira correntinha que iniciamos e vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Vou segurar o fio aqui atrás e vou trabalhar escondendo ele. Vou subir uma correntinha e vou trabalhar dentro deste anel 12 pontos baixos. Vou fazer o meu primeiro, em seguida, 2, 3, 4, 5. Eu vou finalizar os 12 pontos baixos e já volto. Finalizei os 12 pontos baixos, vou aqui no primeiro ponto da carreira, vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. E agora, vou subir uma correntinha e vou aqui atrás, onde se formou a alça, e vou laçar e trazer o fio aqui na frente. Vou no próximo ponto baixo, laço o fio, trago aqui na frente. Notem que nós ficamos com 3 argolinhas na agulha. Então, eu vou laçar, arrematar 2. Vou puxar um pouco o fio para ficar um pouco largo. E vou laçar e arrematar novamente. Por que que eu deixei meio larguinho? Para poder pegar a alça aqui atrás. Então, eu vou introduzir a agulha, laçar, trazer o fio aqui na frente. Vou atrás do próximo ponto, laço o fio. Trago aqui na frente, tenho 3, preciso de 4 agora, então, vou aqui no próximo ponto baixo, laço e trago o fio na frente. Laço, arremato 2, laço, arremato 2, ficando 2 argolinhas na agulha, vou dar uma puxada para mim poder arrematar e ficar meio larguinho e poder pegar a alcinha aqui atrás. Laço, arremato, trago o fio na frente, fiquei com 2, vou aqui atrás também. Laço, trago o fio na frente, fiquei com 3. Vou no próximo, peguei a alcinha lá atrás, laço, arremato, trazendo aqui na frente, fiquei com 4. Eu fiz 4 na anterior, preciso de 5 agora, vou introduzir a agulha no próximo ponto baixo, laço e trago o fio na frente. Notem que eu tenho 5 argolinhas na agulha. E agora, vou laçar de 2 em 2. Sobrando 2 na agulha, eu vou dar uma puxada e vou arrematar, para ficar meio larguinho e nós pegar a alcinha aqui atrás. Laço, puxo o fio na frente, vou no próximo, introduzo a agulha, laço, trago o fio aqui na frente, e assim vamos fazendo atrás de todas as alcinhas. E agora, nós vamos ter que ficar com 6. Tenho 5, vou no próximo ponto baixo, laço e trago o fio na frente. E agora, vou arrematar de 2 em 2. Laçando e arrematando. Sobraram 2, vou puxar um pouco e vou arrematar. Ficando larguinho, dá para pegar a alcinha aqui atrás. Então, são 2 argolinhas, 3, 4, 5, 6. E agora, no próximo ponto baixo, nós vamos fazer 7. Ou seja, nós vamos trazer o fio na frente e vamos ficar com 7 argolinhas. E vou laçar e vou arrematar de 2 em 2. Sempre dessa forma. Sobrando 2 na agulha, dou uma puxadinha e laço. Vou aqui atrás e começo novamente. Agora, vão ser 8. Então, são 2 argolinhas na agulha. Vou na alcinha lá atrás, são 3. Na próxima alcinha, 4. E vamos sempre fazendo dessa forma. 5, 6,
7, e agora vou no ponto baixo, fiquei com 8. Laço, arremato 2, laço, arremato 2. Deixa eu puxar aqui que eu arrematei o outro também. Então, aqui mais 2, mais 2, mais 2, mais 2. Sobrando duas, dou uma puxadinha e arremato. Sempre puxando para ficar larguinho e ficar fácil de pegar a alça de trás. Duas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito e agora nove. Fiquei com 9 argolinha e vou arrematar de duas em duas até sobrar duas na agulha. Sempre trabalhando desta forma. Sobraram duas, dou uma pequena puxada, laço e arremato. Ficou larguinho aqui, pego a alça de trás, puxo, fico com duas argolinhas na agulha, laço, puxo, fico com três, laço, quatro. Vou aqui agora atrás, cinco, seis, sempre pegando argolinha atrás, sete, oito. 9, e agora nós vamos no próximo ponto baixo, 10. E vamos arrematar todas de duas em duas, até chegar no final. Sempre dessa forma. E aqui no último arremato, para finalizarmos a nossa folha. E arremato novamente. Puxo o fio, e agora vou cortar. Finalizando a nossa folha, ficando desta forma, como vocês podem ver. É super fácil e fica bem delicada, é um modelo bem bonito. Não é minha criação, viu, pessoal? Eu vi na internet, achei bem bacana o modelinho e procurei aprender para poder estar explicando para vocês, ok? Bom, agora a próxima etapa, nós vamos iniciar a flor. Bom, pessoal, antes de nós iniciarmos a flor, notem que aqui eu já arrematei o fio, cortei e escondi no avesso da folhinha. Ficando pronta, ficou bem delicada, ela é muito linda. Eu amei trabalhar ela e eu espero que vocês também gostem. Vamos dar início à nossa flor, então. Vou pegar o fio lilás, vou fazer aqui um anel mágico girando apenas entre um dedo, como a flor é pequena. Nós vamos girar ela só em um dedo. Então, aqui eu vou introduzir a agulha abaixo do fio e trazer o que está lá atrás na frente. E vou segurar aqui e vou prender subindo uma correntinha. Na sequência, nós vamos trabalhar um ponto baixo e nós vamos iniciar a nossa primeira pétala. Então, fiz um ponto baixo, meio ponto alto e agora vou trabalhar três pontos altos seguidos, um após o outro. Um ponto alto, dois, três, meio ponto alto agora e um ponto baixo. Ficou pronta a nossa primeira pétala. Agora, nós vamos iniciar a partir da segunda com meio ponto alto, porque nós já temos um ponto baixo ali entre uma pétala e outra. Que é esse daqui. Então, fiz meio ponto alto e agora vou fazer três pontos altos seguidos, um após o outro. Um ponto alto, dois, três, meio ponto alto, um ponto baixo. Temos aqui a segunda pétala. Nós vamos trabalhar cinco pétalas dessa. Vejam que eu terminei com um ponto baixo. A próxima pétala nós vamos iniciar com meio ponto alto. Vamos finalizar ela com ponto baixo. A quarta vai ser também com meio ponto alto, o início dela. E a quinta também. E vamos trabalhar todas as pétalas. Ficando pronto, eu retorno com vocês. Finalizei aqui as cinco pétalas. A última aqui, eu fiz o último ponto de meio ponto alto.
como nós temos o primeiro ponto, que é o ponto baixo, então, eu terminei aqui, ou melhor, eu finalizei com meio ponto alto. Nós vamos agora puxar esse fio curto para unir todas as pétalas do anel. E vamos aqui no primeiro ponto baixo que fizemos da carreira. E vamos arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos puxar um fio um pouco aqui e vou atrás entre uma pétala e outra, introduzir a agulha aqui de trás para frente. Levar a agulha dentro aqui do centro, jogando a agulha lá atrás, nós vamos laçar o fio, trazer aqui na frente, ficando com duas argolinhas na agulha, nós vamos arrematar aqui com um ponto baixo. Agora, nós vamos subir uma, duas correntinhas. Vamos agora de trás para frente, entre uma pétala e outra, introduzir a agulha lá atrás, vindo aqui na frente. Vou aqui levar a agulha no centro, levando ela para trás, laço o fio, trago aqui na frente novamente, sobrando duas argolinhas na agulha, arremato com um ponto baixo. Duas correntinhas, vou na próxima, as duas pétalas aqui, vou introduzir a agulha de trás para frente, levar a agulha no círculo aqui para trás, segurando a pétala dessa forma, laço o fio, trago aqui na frente, sobrando duas argolinhas na agulha, eu arremato com um ponto baixo. E vou trabalhar cinco alcinhas de duas correntinhas. Ficando pronto, eu volto. Aqui já prendi quatro alças de duas correntinhas, nós vamos agora finalizar a quinta, subir duas correntinhas, vou aqui no primeiro ponto baixo, onde iniciamos a primeira alça, vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. E agora, nesta alça aqui, vou trabalhar um ponto baixo, meio ponto alto, e em seguida, quatro pontos altos. Um ponto alto, dois, três, quatro. Vou dar uma puxada e agora nós vamos fazer meio ponto alto e finalizar com um ponto baixo. Fizemos a nossa primeira pétala com um ponto baixo, meio ponto alto, quatro pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo. Nós vamos trabalhar nas demais alças da mesma forma, até finalizar aqui no final da carreira, onde eu volto com vocês para nós darmos continuidade. Cheguei no final da carreira, finalizei a última pétala e agora vou no primeiro ponto baixo aqui introduzir a agulha, e arrematar com um ponto baixíssimo. E agora, nós vamos aqui por detrás, no meio das duas pétalas, trazer a agulha aqui na frente. Vou por debaixo da próxima pétala, levar a agulha lá atrás. E vou laçar o fio, trazer aqui junto da argolinha da agulha. E vou fazer um ponto baixo. Vou subir agora três correntinhas. Uma, duas, três. Vou agora no meio das duas próximas pétalas, entre essa e a outra, bem aqui no meio, trazer a agulha aqui na frente, por detrás. Vou por debaixo da segunda pétala aqui, levar a agulha lá atrás, laçar o fio, trazer aqui na agulha, junto com a outra argolinha, sobrando duas, arremato, faço um ponto baixo aqui. Subo uma, duas, três correntinhas e vou trabalhar por toda a carreira até completar as cinco alças. Ficando pronto, eu retorno. Trabalhei aqui as cinco alças, a quinta alça aqui vou prender na primeira aqui, no primeiro ponto baixo, com um ponto baixíssimo, bem aqui. Então, vou laçar o fio e vou arrematar com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos trabalhar nas alças de três correntinhas. Vou aqui fazer um ponto baixo, primeiramente, meio ponto alto,
E agora, nós vamos trabalhar na sequência 5 pontos altos. Um ponto alto, 2, 3, 4, 5. Meio ponto alto. E vamos finalizar aqui com um ponto baixo. Nós vamos trabalhar desta forma, como eu expliquei para vocês, por todas as alças até completar 5 pétalas. Finalizando a quinta, vou arrematar aqui no final com um ponto baixíssimo, cortar o fio e esconder no avesso da flor. E volto com vocês para nós colocarmos a pérola. Bom, pessoal, aqui finalizei o arremate da flor, já cortei o fio e escondi no avesso dela. Agora, nós vamos iniciar a aplicação da pérola. Eu vou pegar aqui a agulha com o fio branco, é uma linha normal de costura. Eu vou introduzir a agulha de baixo para cima, saindo aqui na ponta. Então, vou pegar aqui, introduzindo a agulha. E agora, ficando na parte de cima, nós vamos pegar a pérola, ela tem duas entradas, dois orifícios, e nós vamos introduzir a agulha aqui na pérola e vamos aplicar ela, levando ela aqui para baixo, e na mesma direção onde saiu o fio, nós vamos introduzir a agulha aqui de cima para baixo, para prender a nossa pérola, desta forma. Agora, nós vamos introduzir a agulha aqui abaixo e sair aqui em cima. Então, eu vou introduzir a agulha, saindo aqui acima, vou puxar, vou introduzir a agulha aqui na pérola. E na mesma direção que eu coloquei a primeira linha, na segunda aqui, vou introduzir de cima para baixo. Para ficar bem reforçado, vou passar mais uma vez, de cima para baixo, saindo aqui. Vou introduzir na pérola, para sair aqui do outro lado. E vou introduzir a agulha aqui no mesmo lugar das outras, passando de cima para baixo. E agora, vou arrematar aqui e cortar o fio. Eu costumo colocar a agulha desta forma. E girar várias vezes aqui e puxar o fio. E agora, vou pegar a tesoura e vou cortar. Bom, ficando pronto a aplicação da nossa pérola. Agora, aqui, nós vamos usar qualquer trabalho, seja um pano de prato, ou pode também fazer em volta de uma toalha de mesa várias aplicações dessas, ou em um jogo americano. Fica a critério de cada um. Vocês usem de criatividade e façam da melhor maneira que vocês achar e tiver o trabalho para colocar, é claro. Ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado desta videoaula de hoje. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima videoaula.